Não mexe. Sabem qual é o meu maior desafio? É ir de férias em família e encontrar programas que funcionem para todos. Mas aqui não é só praia. Por isso é que viemos todos para Porto Santo. Bora, podes puxar para ti. Em vídeo. Olá, avó. Contem lá o que é que tiveram a fazer. Estava a fazer snorkeling. E foi, o que é que viram? Um povo gigante. Um gigante? Mas ele era bom, não trincava. Avó, eu dei mergulho sem medo. Mergulhou sem medo? Eu dei uma coisa um bocadinho mais fixe. Dei um mergulho do pontão das escadas. Negando a pinta, muito bem. Dois minutos. São muito fortes e conseguem dar chapas com muitas pinhas. Ai, atiravam chapas no mar? Porque aqui há muitas coisas engraçadas. Eu quero ir sempre ao Porto Santo. Puxa. Boa, velho. Agora ajuda o pai. Puxa. E aí vem o... Tá vendo? A nuvem passou. O vento se assustou. E o barco vai ficar. Um basquinho ligeiro, tá? Pumba! Caiu!